A piscicultura é uma atividade importante para a diversificação da agricultura familiar. A produção de pescado na pequena propriedade é uma maneira de garantir a subsistência das famílias e também de gerar renda. E além disso, o peixe é um alimento saboroso, nutritivo e rico em ômega 3. Especialistas indicam o consumo do alimento pelo menos uma vez por semana. Então, que tal inovar e preparar um delicioso peixe com um molho diferente? Veja na receita da semana. Hoje a gente veio aqui para preparar um peixe. No caso, a gente vai utilizar a tilápia ao molho branco. É um molho diferente e que todo mundo pode fazer, que tem algumas coisas que vocês terão em casa. Para nós começar a nossa receita de hoje, a gente vai começar temperando a tilápia e posteriormente levando ao forno para pré-cozimento, para depois a gente continuar nas demais tarefas que a gente tem que fazer hoje. Então, eu estou utilizando hoje um salzinho específico para peixe, então eu vou cuidadosamente para não salgar o peixe, porque ele é muito delicado, né? Então eu utilizo, vou temperando dos dois ladinhos, para a gente ter ele bem temperadinho e não ficar muito salgado, porque é uma carne muito sensível. E vocês em casa, às vezes a gente tem o hábito de comer peixe somente na Páscoa, né? E o peixe é bom a gente, pelo menos uma vez por semana, a gente está consumindo, né? Mas a gente acaba na correria do dia a dia, acaba esquecendo. Mas a gente deixa a nossa dica aqui para fazer o consumo dele durante pelo menos uma vez por semana. Da forma que vocês acharem melhor. Assado, claro que geralmente a gente faz o peixe frito, né? E não porque é mais fácil, mais rápido. Mas essa receita vocês vão ver que ela é muito rapidinha, muito rápida mesmo. E o acompanhamento vocês podem fazer como vocês quiserem. Então aqui a gente temperou, vou dar uma mexidinha. Esse aqui é o tilápia, mas vocês podem fazer com o peixe da preferência de vocês até. Mas que desde que cuidem para não ter muito espinho, né, por causa das crianças. Vamos for... untar a forminha, né? A forma pode ser de lata, de alumínio, aquela que vocês tiverem em casa, tá? Daí eu coloquei azeite de oliva, né? Mas vocês podem utilizar o que vocês tiverem à mão, sempre pensando em utilizar o que a gente tem em casa, né? Para não tá, porque tá tudo muito caro, então a gente procura fazer dessa maneira. Untado a nossa forminha, nós vamos colocar as tilápias, né? Vamos dispor ela aqui na forma. Como eu disse, a forminha vocês vão utilizar aquela que vocês acharem melhor, que vocês tiverem em casa, certo? Vamos forrar bem aqui, deixar bem tapadinha todos os buraquinhos. E nós vamos levar no forno para dar uma pré-cozida. Então eu já tenho o forno ligado. Então eu já vou colocar aqui. A temperatura eu coloquei 250 graus, tá? Aí vocês vão monitorando. Então já tá ali o nosso peixe. Enquanto tá o nosso peixe lá no forno, nós temos aqui mostarda, maionese, requeijão e creme de leite e o queijo, tá? Então, como que é esse molho? A gente vai colocar uma colher de mostarda. Porém, a mostarda, depois vocês vão ver se ela é muito picante ou o quê, né? Vocês vão colocar a gosto de vocês, tá? Então, é a gosto, tá? Depois eu vou experimentar para ver se eu gostei ou não. Se tá no, do meu paladar. Aqui a maionese, da preferência de vocês também, né? Eu coloquei um sachêzinho de maionese. Daí a gente vai misturar tudo isso. O requeijão.
palmito, milho, coisas que vocês têm em casa, vocês podem acrescentar junto, tá? Não tem problema nenhum. Eu vou fazer ele simplesinho, só para fazer a demonstração, para a gente ter essas opções em casa. Para queijão, muitas vezes vocês têm em casa, vocês podem produzir, quem tem vaca de leite, né? A maionese vocês adquirem no mercado, ou dá para fazer uma outra maionese também, que uma outra ocasião a gente pode estar ensinando para vocês, tá? Mesmo fazer em casa. Então a gente vai misturar bem esse molho aqui, para ficar bem homogêneo. É muito simples esse prato e muito rápido. Aqui a gente vai batendo para ficar bem homogêneo, né? Eu coloquei uma colherzinha de mostarda, né, que vocês viram. Mas vamos ver como é que fica. Depois a gente vai estar vendo como que ficou, né, o gosto. Prontinho. Tá bem misturado. Agora a gente vai ver se ficou no paladar, né? Tá bom? Não vou colocar mais, porque ela vai ficar muito picante. Daí vocês podem fazer como vocês acharem melhor daí. Bem, pessoal, agora a gente já deu o pré-cozimento na tilápia, né? Então, o que a gente vai fazer? Aquele molho que eu preparei antes, nós vamos dar uma mexidinha novamente. Ele ficou paradinho ali, né? Enquanto fez o pré-cozimento. E a gente vai colocar em cima do peixe. É muito saborosa essa receita. Depois a gente vai montar o prato para vocês com sugestões de acompanhamento, tá? Eu preencho em cima de cada pedacinho, que fica bem homogêneo. Porém, vocês podem utilizar o queijo que vocês têm em casa, tá? Sem problema algum. Então, se vocês têm o queijo de vocês, não tem o porquê ir no mercado comprar. Então, utilizem o de vocês. Para a receita aqui, a gente comprou, né? Mas nada impede. Então, a gente vai colocar por cima aqui. E o peixe, ele cozinha muito rápido. E daí a gente vai levar novamente ao forno para derreter o queijo, para esse molho penetrar no peixe, e quando ele borbulhar e ficar douradinho, tá pronto o nosso peixe. Bem, pessoal, então o nosso prato principal está prontinho, tá douradinho por cima aqui, né? O queijo ficou, pegou a corzinha dourada, e a gente colocou duas opções de acompanhamento, o arroz e o purê. Mas como a nossa região tradicionalmente tem a polenta, então a gente não fez a polenta aqui, mas a polenta também é um belo acompanhamento para acompanhar esse peixe, certo? Eu vou tirar aqui para a gente ver como que ficou, né? Com a ajuda de uma colher, uma espátula, né? Ele criou um pouquinho de água, por quê? Porque essa tilápia, ela era congelada. Essa tilápia é patrocínio aqui do nosso Pesque Pague de Vista Alegre do Prata, do sítio do Balbinorte, que gentilmente ofereceu
para a gente estar elaborando esse prato para vocês acompanharem. Então ela estava congelada, ela queria um pouquinho de água. Quando ela está no pré-cozimento, geralmente eu dou uma coadinha e tiro aquela água. Agora, se a tilápia for fresquinha, ela não vai criar esse tipo de líquido, né? Então ela vai ficar bem como ela deve ser, certo? Então, está pronto para a degustação, tanto acompanhamento com o arroz, como o acompanhamento com o purê. Você pode rever as nossas reportagens através do nosso canal no YouTube. Acesse youtube.com/ematerrs. E você também pode mandar um recado para a gente pelas redes sociais da Emater RS ou através do endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS. O CEP é 90150-053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. O Rio Grande Rural dessa semana fica por aqui. Muito obrigada pela companhia de sempre e até o próximo programa. Tchau, pessoal!